Oração a São Bento e Santa Bárbara contra inveja, difamação, maldições e influências negativas. Você já teve a sensação de que algo invisível está tentando te parar? Que há pessoas falando seu nome pelas costas, lançando palavras pesadas, inveja, ou até mesmo desejando pior? E se eu te disser que existe uma oração poderosa, direta e sem rodeios, feita especialmente para afastar maldições, influências negativas, fofocas e ataques espirituais, tudo isso com a intercessão de São Bento e Santa Bárbara? Fica comigo, porque o que você vai ouvir agora pode ser exatamente o que está faltando para que a verdade venha à tona, e o mal se afaste de vez. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, cuja vida consagrada ao serviço do Altíssimo foi marcada por sabedoria, vigilância e discernimento espiritual, e tu, Santa Bárbara, santa de coragem incomparável diante dos perigos, cujos olhos não temeram nem a prisão nem a ameaça, venham diante de mim neste momento em que necessito de amparo verdadeiro contra aquele que me deseja o pior, que trama pelas sombras e insiste em lançar sobre mim as consequências do rancor e da inveja. O mundo, por vezes, abriga no coração de alguns uma escuridão que parece não ter fim. Há quem opte por caminhos carregados de maldade, que semeia intrigas e age com intenção de derrubar, de prejudicar e de ferir mesmo quando nenhum mal foi feito contra ele. Assim é o que se volta contra mim, alguém que age com propósitos ocultos, que deseja ver minha queda e busca me cercar com artifícios e atos perversos. A alma dessa pessoa não encontra repouso sem antes arquitetar novas ciladas, novos prejuízos, novas dificuldades para minha vida. E é por isso que me volto a vós, intercessores poderosos diante do trono celestial. São Bento, tu que, com tua cruz e tua oração, fizeste o mal recuar, afastando ciladas, venenos e armadilhas, protege-me com teu exemplo e tua autoridade espiritual. Que nenhuma artimanha do inimigo encontre brechas para se estabelecer ao meu redor. Que sua influência seja neutralizada antes mesmo de se aproximar. Que suas palavras não se espalhem. Que suas atitudes sejam impedidas por mãos invisíveis que atuam a serviço da luz divina. Santa Bárbara, guardiã diante do perigo, tu que enfrentaste sem recuar aquilo que parecia impossível de resistir, cerca-me com tua vigilância atenta. Que os trovões da justiça divina troem para afastar os que vêm contra mim. Que a proteção que vem do céu seja como uma muralha em meu redor, para que nada, absolutamente nada, vindo do coração do meu inimigo, consiga alcançar meu corpo, minha mente, meus caminhos ou os meus. Que a ação maligna que ele tanto insiste em perpetuar se torne sem direção. Que cada pensamento contra mim seja interrompido antes mesmo de tomar consistência. Que suas armadilhas caiam por terra. Que seu desejo de me ver arruinado se transforme em ruína apenas para os próprios planos que arquitetou. Que nenhuma energia nascida de sua malícia tenha poder de tocar minha realidade. Que o silêncio o envolva, e que seu olhar se volte para longe de mim, como se uma barreira invisível o impedisse de sequer me notar. Peço que tudo aquilo que me foi desejado com intenção destrutiva se reverta em bênçãos que me sustentem. Que todo o mal lançado em minha direção seja interceptado e transformado, imediatamente, em um escudo divino. Que as ações movidas por ciúme, raiva ou sede de prejuízo se tornem vazias. Que toda investida contra mim, seja através de palavras, atitudes, pensamentos ou intenções ocultas, perca sua direção e se torne incapaz de se realizar. Que São Bento esteja à frente, abrindo espaço seguro por onde meus passos possam seguir. Que Santa Bárbara esteja à retaguarda, impedindo que qualquer golpe pelas costas consiga se manifestar. Que à direita e à esquerda estejam anjos atentos, enviados por Deus, que me cerquem com olhos que tudo veem e que afastem qualquer aproximação perversa. Que em cima e embaixo se feche todo o espaço contra mim, para que esse inimigo encontre apenas resistência divina em qualquer tentativa de alcançar minha paz, meu sustento, meu equilíbrio ou minha estabilidade.
Que a luz da verdade brilhe mais forte que qualquer insinuação maldosa. Que a justiça do céu se antecipe a qualquer injustiça humana. Que meu nome não seja pronunciado com desdém, que minha imagem não seja usada como alvo, que minha presença não seja foco de intrigas. Que o ambiente onde esse inimigo está se torne hostil para suas intenções e que o incômodo da própria consciência o faça se calar. Que os olhos do Altíssimo estejam sempre atentos sobre mim, guiando cada instante com sabedoria para que não me perca em meio às tentações, provocando uma reação que ele tanto deseja. Peço que tudo aquilo que ele trama em silêncio, escondido nos bastidores, seja frustrado. Que cada passo dele em direção a mim encontre bloqueios, cancelamentos e obstáculos intransponíveis. Que cada gesto mal intencionado se perca antes mesmo de ser concluído. Que nenhuma energia negativa consiga penetrar meu campo de proteção. Que minha vida seja envolta apenas por aquilo que vem de Deus: equilíbrio, discernimento, amparo e providência. Que as pessoas ao redor não se deixem enganar por suas palavras ou manipulações. Que os olhos alheios não absorvam o veneno que ele destila. Que sua influência se torne irrelevante. Que seu poder sobre os outros perca a eficácia. Que o bem que me é destinado permaneça intacto. Que nenhum desvio ocorra em meu caminho por causa da interferência dessa pessoa. Que as portas certas continuem abertas e que minha presença jamais seja manchada por causa de seus intentos. São Bento, tu que conheces a ação do inimigo e tens autoridade para repreendê-lo, manifesta teu poder de proteção sobre mim agora. Santa Bárbara, tu que enfrentaste com coragem as ameaças que te cercavam, caminha ao meu lado como guardiã destemida. Que vossa presença diante de Deus seja como uma chama acesa que denuncia todo o mal e impede seu avanço. Que cada noite de sono meu seja tranquila. Que nenhum pensamento vindo desse inimigo me tire a serenidade. Que a inquietação dele não atinja meu interior. Que a mente dele se volte para longe. Que seu nome não me seja mais motivo de peso. Que minha vida prossiga sem a sombra de sua presença. Que nenhuma lembrança ligada ao que ele fez me impeça de avançar com firmeza. Que cada lembrança dolorosa seja substituída por paz. Que nenhum eco de sua maldade encontre espaço em minha memória. E assim, São Bento e Santa Bárbara, sejam minha muralha invisível, meu refúgio e minha proteção verdadeira diante do céu. Que minha caminhada esteja sob vossa intercessão constante. Que o olhar de Deus, por meio do amor que ele tem por vós, permaneça sobre mim dia e noite, impedindo que o mal de meu inimigo encontre passagem. Que minhas escolhas estejam livres da contaminação de sua presença, e que tudo que foi lançado contra mim volte ao pó, sem jamais cumprir o que ele pretendia. São Bento, pai dos monges, mestre do discernimento, defensor invencível contra as ciladas do mal, e Santa Bárbara, poderosa protetora diante dos perigos que se escondem nas intenções sombrias, venham diante do trono de Deus por mim, homem que caminha entre dificuldades, tentando manter a mente firme e o coração guardado, mesmo em meio aos ataques que um inimigo cruel decidiu lançar sobre minha existência. Não se trata apenas de uma discordância, de um conflito passageiro ou de desentendimentos banais. Trata-se de algo mais profundo, uma maldição lançada com o desejo de prejudicar, de arruinar minha paz, de afetar tudo aquilo que o Altíssimo já confiou a mim. Clamo nesta prece, não por vaidade ou justiça com minhas próprias mãos, mas porque sei que há limites que não podem mais ser tolerados. Um ser humano, por pior que tenha se tornado, não deveria alimentar um desejo tão corrosivo. Mas essa é a realidade com a qual tenho lidado. Sinto, percebo, intuo e até vejo as evidências. A quem tenha agido com intenção dirigida, quem tenha feito mal como se não houvesse consequência, acreditando que Deus não vê, que o invisível não responde, que a verdade se cala. Mas o que é lançado com intenção contra um inocente não desaparece no vento. O céu ouve, o céu guarda, e o céu responde, no tempo certo. São Bento, tu que venceste o veneno das palavras e dos objetos preparados com intenções obscuras, vem diante de mim neste instante com tua intercessão diante do Altíssimo.
Que os gestos ocultos praticados por esse inimigo não tenham permanência. Que tudo aquilo que foi feito contra mim, em rituais, em pensamentos, em palavras ditas nas trevas, com desejo de me afetar, se quebre agora pelo poder de Deus. Que não haja mais rastro daquilo que foi direcionado com ódio. Que todo envio de desequilíbrio, injustiça ou ruína volte para o ponto de origem, não como vingança, mas como aprendizado. Que ele entenda que o mal que se deseja ao outro se torna destrutivo para quem o projeta. Santa Bárbara, mulher de coragem, cuja fé não se abalou nem diante da ameaça final, intercede para que minha segurança permaneça intacta. Que minha casa, meus caminhos, meus relacionamentos, meus planos e tudo aquilo que me cerca estejam blindados contra interferências maléficas. Que nenhuma maldição encontre solo fértil em minha vida. Que nenhuma palavra negativa lançada contra mim se sustente diante da presença de Deus. Que esse inimigo, ao tentar atingir meu corpo, minha mente ou meu destino, encontre apenas a resistência de algo muito maior que ele. Que aprenda, de maneira clara e inegável, que não se deve brincar com o espiritual, que não se deve tocar na paz do outro como se o outro não tivesse proteção divina. Peço, nesta oração, que toda tentativa de me amarrar espiritualmente, toda maldição dirigida com intenção de bloqueio, de atraso, de miséria ou de confusão, não alcance seu objetivo. Que o que já foi feito, em qualquer tempo, se desfaça agora. Que os olhos que lançaram inveja sejam cegados diante da luz que Deus envia por meio da vossa intercessão. Que a boca que falou contra mim fique sem força para repetir o erro. Que as mãos que tentaram prejudicar não encontrem mais capacidade de agir contra ninguém. E mais, que esse inimigo veja com os próprios olhos os resultados de seus atos. Que o mal que tentou me atingir retorne à origem, não para a destruição, mas para que a lição seja aprendida de forma definitiva. Que ele sinta o gosto daquilo que desejou a mim. Que experimente a consequência de suas escolhas. Que perceba o peso de agir contra quem nada fez, apenas seguiu seu caminho em paz. Que a mão de Deus não seja ignorada por ele, que a presença divina seja sentida com força tal que sua alma não tenha mais descanso enquanto não mudar seu modo de agir. Que nenhuma tentativa dele prospere. Que o nome dele, onde estiver sendo usado para me atrapalhar, perca força. Que seu rosto seja esquecido onde tenta criar minha ruína. Que sua presença não encontre mais espaço onde minha vida existe. Que o céu, por meio da intercessão de São Bento e Santa Bárbara, o faça compreender que a destruição planejada contra alguém retorna com peso dobrado, não por vingança, mas por justiça. Que o medo que esse inimigo tentou me impor caia por terra. Que sua imagem perca poder. Que sua influência desapareça. Que sua malícia encontre apenas muros. Que suas ações sejam denunciadas no tempo certo. Que suas alianças sejam quebradas. Que seus aliados vejam a verdade. Que tudo aquilo que desejou a mim se transforme em provas irrefutáveis para que aprenda que Deus não se cala diante de quem caminha com maldade. Que meu nome, minha energia e minha identidade estejam blindados contra qualquer toque espiritual vindo dele. Que minha alma permaneça limpa. Que minha vida não se contamine com os resíduos dessa maldade. Que nenhum lugar por onde eu passar esteja marcado pela presença desse inimigo. Que o passado dele não interfira no meu futuro. Que a mágoa que ele tentou plantar em mim não encontre raízes. Que a tristeza que tentou lançar em meu coração se transforme em resistência. Que cada oração feita com dor se transforme em escudo. Que cada lágrima derramada diante de Deus seja convertida em blindagem. Que a proteção vinda do céu seja constante, discreta, silenciosa, mas ativa em cada segundo, afastando qualquer nova tentativa que ele venha planejar. Que as palavras dele não sejam acreditadas. Que suas mentiras não prosperem. Que seus caminhos não o levem a mais vítimas. Que a mão de Deus, na medida certa, mostre a ele a realidade da vida. Que não se faz o mal esperando paz. Que não se toca no outro sem consequências. Que quem planta destruição colhe sua própria ruína. Que o medo que ele tentou me impor se vire contra ele.
Que as vozes que ele usou para me acusar se calem. Que a imagem que tentou manchar seja restaurada. Que tudo aquilo que ele desejou ver quebrado em mim seja reconstruído com cuidado divino. São Bento, defensor daqueles que vivem sob ataques ocultos, caminhe à minha frente. Santa Bárbara, guerreira diante dos perigos mais graves, posiciona tua presença aos meus lados. Que vossa intercessão seja constante. Que os olhos do Altíssimo estejam atentos para desfazer toda a obra má. Que minha alma tenha paz. Que meu espírito se mantenha firme. Que meu corpo esteja livre. Que a verdade sempre se revele diante das mentiras lançadas contra mim. Que minha vida seja protegida contra o que foi feito e contra o que ainda pretendem fazer. Que esse inimigo não encontre mais portas abertas para me atingir. Que sua ousadia encontre limites. Que sua malícia encontre juízo. Que sua persistência encontre o silêncio de Deus e que esse silêncio incomode até que mude. Que a justiça superior prevaleça. Que a paz reine. Que o equilíbrio se mantenha. Que tudo aquilo que estava direcionado contra mim perca sua carga. Que a negatividade se canse. Que o peso que lançaram sobre mim não me alcance mais. Que a verdade que está diante de Deus seja suficiente para afastar qualquer injustiça. E que a luz que me guia continue, firme, inquebrável, presente. Que meus passos não se desviem. Que meu foco não se perca. Que minha fé não se abale. Que nenhuma maldição seja maior que a proteção que recebo. Que o inimigo entenda, de forma clara, que o caminho correto é outro. Que sua consciência não tenha descanso até que compreenda. Que o bem prevaleça. Que o mal recue. Que a intercessão de São Bento e Santa Bárbara nunca falte. São Bento, homem de oração e sabedoria, servo fiel que conheceu os caminhos tortuosos da malícia humana e mesmo assim não abandonou o bem. E Santa Bárbara, mulher de coragem inabalável, que não recuou diante do ódio e da perseguição, venham agora, com vossa presença de luz e discernimento, interceder diante do trono do Altíssimo por mim, homem marcado por provações, mas sustentado por fé sincera. O inimigo que se levanta contra mim, em vez de se calar e seguir seu caminho, insiste em me usar como alvo de mentiras, de distorções, de palavras ditas com malícia. Fofocas são lançadas como flechas. A difamação se espalha por trás de rostos sorridentes. A verdade, por vezes, é sufocada pelo barulho da calúnia. Mas o que é verdadeiro permanece no silêncio de Deus, que tudo vê, tudo sabe, tudo aguarda no tempo certo. Há um inimigo que não aceita minha paz, que não tolera meu equilíbrio, que sente incômodo apenas com minha presença. E porque não consegue me atingir diretamente, faz uso da palavra, do boato, da manipulação. Espalha histórias distorcidas. Usa o nome que carrego com dignidade como se fosse um objeto para ser jogado no chão. Alimenta outros com suas mentiras. Busca simpatia de terceiros com um discurso falso. E nesse ciclo de maldade, planta dúvida, semeia conflito, gera afastamentos, tenta manchar tudo o que sou com sua língua traiçoeira. Fala com um sorriso no rosto, mas age com intenção de destruir. Usa disfarces para parecer justo, quando na verdade carrega desprezo, inveja e falta de escrúpulos. Peço que, por meio da intercessão de São Bento, cuja vida foi marcada por enfrentamentos espirituais profundos e pela vitória da verdade sobre a mentira, essa névoa de mentira se dissipe. Que tudo aquilo que está sendo dito sobre mim, sem base, sem justiça, sem ligação com a realidade, venha à luz de forma clara. Que aqueles que ouviram e acolheram mentiras entendam o erro. Que enxerguem por si mesmos aquilo que foi escondido. Que a confiança que me foi tirada sem motivo seja restaurada. Que as máscaras caiam. Que o nome usado para confundir não seja mais levado em conta. Que cada frase que me difama seja confrontada com a verdade que está diante de Deus. Santa Bárbara, tu que conheceste o sofrimento causado por quem não suportava a tua fé, ajuda-me a resistir sem me tornar igual ao que me ataca. Que o mal que foi dito não penetre em meu coração como veneno.
que eu não absorva a dor dessas mentiras a ponto de me perder em ressentimentos. Mas que, ao mesmo tempo, não permaneça calado diante do que está sendo feito. Que tudo aquilo que está sendo falado pelas minhas costas encontre obstáculos intransponíveis. Que a voz do meu inimigo se torne ineficaz. Que os ouvidos que antes se abriram para a fofoca agora fechem suas portas. Que ninguém mais aceite carregar adiante aquilo que não nasceu da verdade. Peço que, na presença de Deus, o olhar das pessoas seja ajustado. Que vejam quem sou de verdade. Que reconheçam o modo como ajo, a coerência das minhas palavras, a serenidade das minhas atitudes. Que aqueles que se deixaram levar por histórias distorcidas passem a duvidar da fonte de onde saíram. Que os que se afastaram retornem. Que os que foram usados como instrumentos de repetição cessem sua participação. Que o ciclo de boatos que se iniciou seja interrompido. Que nada mais seja alimentado a partir da boca desse inimigo. Que ele perca poder sobre as conversas, sobre os julgamentos, sobre as rodas em que tenta plantar veneno. São Bento, cuja cruz é símbolo de proteção contra aquilo que se esconde por trás das aparências, livra-me desse mal sutil que é a difamação. Não há marca mais cruel do que aquela deixada por palavras injustas, por interpretações falsas, por acusações lançadas em corredores escuros. Que esse mal seja encerrado. Que minha paz seja preservada. Que minha imagem não continue a ser manuseada por quem não tem autoridade para falar de mim. Que a minha verdade se imponha, não pela força, mas pela evidência, pela constância, pela coerência que mantenho no meu caminho. Santa Bárbara, que não temeu o julgamento alheio, que suportou a incompreensão com firmeza, seja meu escudo contra os olhares enviesados, contra os comentários sussurrados, contra os julgamentos apressados. Que a verdade que me acompanha seja a luz que dissipe cada sombra lançada contra mim. Que o nome que carrego não esteja mais vinculado a suspeitas geradas por esse inimigo. Que meus passos sejam resguardados. Que meu caráter não seja mais alvo de interpretações maldosas. Que o que sou, aquilo que realmente sou, fale mais alto que qualquer boato. Que o coração desse inimigo seja inquietado pela justiça divina. Que não consiga mais repousar em paz enquanto continuar a falar contra mim com mentira. Que a inquietação o leve a parar. Que o incômodo o leve ao arrependimento. Que não encontre mais satisfação em ver outros duvidando de mim. Que não se alegre mais em prejudicar, como tem feito. Que o peso da própria maldade o faça olhar para si. Que compreenda que cada palavra dita contra mim tem valor diante de Deus. E que toda consequência recairá, não como punição gratuita, mas como fruto daquilo que ele mesmo plantou. Que nenhuma palavra minha seja distorcida. Que nenhum gesto meu seja interpretado com má intenção. Que tudo aquilo que me rodeia esteja protegido contra a interferência desse inimigo. Que minha presença seja respeitada. Que meu silêncio seja compreendido. Que a sabedoria me acompanhe em cada resposta, em cada decisão. Que eu jamais caia no erro de me igualar ao que me acusa. Que não reaja com o mesmo veneno. Mas que, ao mesmo tempo, não permita que o mal triunfe. Que a justiça divina, que não falha, haja no tempo certo. Que os olhos que não quiseram ver agora enxerguem. Que a boca que falou sem saber se cale. Que os dedos que apontaram parem. Que o julgamento que me fizeram sem conhecer minha verdade seja revisto. Que haja arrependimento. Que haja mudança. Que haja aprendizado. Que meu inimigo aprenda que não se destrói uma pessoa apenas com palavras. Que há uma força maior que protege os que caminham com integridade. São Bento e Santa Bárbara, peço que caminhem ao meu lado nos dias em que tudo parecer pesado demais, quando parecer que as mentiras se espalham mais rápido que a verdade. Que nesses momentos, a fé em Deus seja meu alicerce. Que o discernimento me guie. Que eu saiba onde pisar, com quem falar, como me posicionar. Que eu saiba quando calar e quando responder. Que eu nunca me perca em confusões provocadas por esse inimigo. Que não haja mais dor gerada por essa perseguição velada. Que as conversas mudem.
Que as palavras sejam outras. Que a verdade ganhe espaço. Que minha consciência permaneça tranquila. Que meu nome seja limpo. Que a luz do céu esteja sobre tudo que sou, tudo que faço, tudo que representa minha identidade diante dos homens. Que nada, absolutamente nada, que venha da mentira, consiga me afetar. Que minha reputação esteja nas mãos de Deus. E que esse inimigo, diante da luz da verdade, não tenha mais onde esconder suas intenções. Glorioso São Bento, homem de fé silenciosa e atitude firme, conhecedor dos perigos que se escondem nos caminhos sombrios da existência humana, e tu, Santa Bárbara, mulher de coragem indomável, que não recuou mesmo diante do ódio e da injustiça, intercedam agora diante do trono eterno de Deus por mim, homem que segue em meio ao mundo enfrentando o peso invisível daquilo que tenta me desviar da paz, que tenta me cercar com desânimo, com inquietações profundas, com desequilíbrios que não nasceram de mim, mas que se aproximam como sombras sorrateiras, disfarçadas nas rotinas, nos pensamentos e até nos encontros. A realidade se mostra pesada quando presenças que não vêm da luz se aproximam. E elas não pedem licença. Agem nos bastidores, criam laços silenciosos, penetram através de olhares mal intencionados, palavras carregadas de inveja, gestos mascarados por sorrisos falsos, atitudes que carregam segundas intenções. O mundo espiritual não se limita àquilo que se vê, e as influências negativas, mesmo sem som ou imagem, produzem efeito. Minam o equilíbrio. Retiram a paz sem aviso. Alteram o ambiente. Distanciam pessoas boas. Criam confusão onde antes havia clareza. Fazem com que o que era caminho se torne desvio, e o que era leve se torne fardo. Venho agora clamar não com desespero, mas com total consciência daquilo que me cerca. Que toda energia que não tem origem divina se afaste. Que toda atmosfera gerada por pensamentos ruins, por más intenções, por espíritos perturbados, não tenha mais espaço em minha vida. Que nenhuma dessas influências encontre morada. Que nenhum laço, visível ou invisível, tenha poder de me paralisar. Que nenhuma carga negativa fique presa ao meu corpo, à minha mente, às minhas decisões, ao meu estado emocional, ao meu lar, aos meus caminhos, aos meus dias. São Bento, cujo olhar profundo discernia os perigos ainda não manifestados, que a tua intercessão faça cessar toda aproximação espiritual que não carrega a luz. Que aqueles que tentam se aproximar para contaminar minha energia com tristeza, dúvida, cansaço ou desordem, não encontrem abertura. Que toda ligação construída por laços antigos, por palavras mal intencionadas, por rituais, por inveja ou desejo de controle, se desfaça pela presença divina que te acompanha. Que nenhuma influência negativa, antiga ou recente, tenha mais permanência nos ambientes por onde eu passo. Que não haja mais reflexos disso nos meus relacionamentos, no meu sono, nos meus pensamentos ou nos meus sentimentos. Santa Bárbara, que enfrentou perigos físicos e espirituais com firmeza e dignidade, clamo por tua presença guardiã contra tudo aquilo que atua nas sombras. Que toda carga invisível que se instalou sem permissão, alimentada por ambientes tóxicos, por falas maliciosas, por desejos não confessados de ver meu declínio, seja neutralizada agora pela luz de Deus, que te ouve. Que toda influência trazida por presenças nocivas se desfaça. Que as portas que um dia foram abertas por ingenuidade, por desconhecimento ou por confiança mal depositada, agora se fechem. Que nenhuma presença negativa se sinta à vontade em permanecer onde estou. Que nenhuma energia densa continue sendo sustentada por minha atenção ou meu desgaste. Que não haja mais brechas. Clamo para que todo laço, todo olhar, todo toque, todo pensamento que carrega o desejo de atrapalhar minha paz interior, seja impedido de continuar. Que nenhuma energia densa me acompanhe. Que não haja mais interferência naquilo que está destinado a mim. Que nenhuma decisão minha seja influenciada por confusão que não me pertence. Que minha mente permaneça clara, que meus sentimentos estejam firmes, que meus passos sigam sem o peso dessas amarras silenciosas.
Peço que a ação daqueles que desejam me ver desequilibrado seja neutralizada. Que toda influência nascida de inveja, de raiva contida, de julgamentos disfarçados de conselhos, não tenha mais efeito. Que os ambientes por onde circulo sejam purificados pelo olhar divino. Que minhas vestes não carreguem resquícios de ambientes carregados. Que minha casa não seja mais atravessada por pensamentos ruins que tentam se fixar. Que os cantos onde habito, onde descanso, onde penso e onde planejo, sejam intocáveis para aquilo que tenta se infiltrar sem que eu perceba. São Bento, cuja cruz carrega um significado que ultrapassa o visível, peço que todo objeto, toda palavra, toda ação que tenha sido utilizada para me afetar sem meu conhecimento, seja agora reconhecida pelo céu e desativada. Que nada continue agindo contra mim nas camadas invisíveis. Que nenhuma influência contrária continue operando no oculto, consumindo minha disposição, perturbando minha concentração, gerando conflitos em meu nome, sabotando minhas metas ou afastando as oportunidades que foram preparadas para mim. Santa Bárbara, cuja firmeza desarmava o caos, peço que o teu manto me cubra diante dos ataques invisíveis, para que nenhuma dessas influências se fixe novamente. Que nenhuma sensação estranha se instale. Que nenhuma angústia sem causa continue a me afetar. Que o olhar espiritual de Deus, diante da vossa presença, seja como um campo impenetrável ao meu redor. Que toda influência que tenta operar no cansaço, na procrastinação, na dúvida, no desânimo, na raiva, no medo, na inquietação, no esquecimento ou na confusão, desapareça por completo. Que a clareza se instale. Que a leveza volte a habitar onde antes havia perturbação. Que o equilíbrio, silencioso e constante, se manifeste sem explicação. Que minha presença se torne incômoda para aquilo que é contrário à luz. Que meu nome seja impenetrável às palavras carregadas de más intenções. Que meu semblante não atraia olhares invejosos. Que nenhuma tentativa de me conectar com más intenções tenha sucesso. Que toda comunicação oculta, espiritual ou mental, feita com desejo de prejudicar, se perca. Que meu espírito esteja alinhado apenas com aquilo que vem de Deus. Que minha vida seja escudo. Que minhas palavras sejam firmes. Que meus pensamentos não sejam mais atravessados por dúvidas que não nascem do meu coração. Que toda influência que atua na repetição de padrões negativos cesse agora. Que ciclos de perda, de sabotagem, de frustração e de afastamentos injustos não se repitam. Que tudo aquilo que parecia inexplicável e que me afetava, agora se cale. Que os rostos que carregam intenção negativa se afastem sem confronto. Que os caminhos que me desviam da verdade não sejam mais acessíveis. Que as portas que não deveriam mais estar abertas se fechem. Que o que não me pertence retorne à origem. Que o que não veio de Deus não tenha mais lugar em minha trajetória. São Bento e Santa Bárbara, intercedam para que minha proteção espiritual seja firme, constante e ativa. Que não haja brechas deixadas pela pressa, pelo cansaço, pela distração ou pela confiança mal colocada. Que nenhuma influência de pessoas amargas, invejosas, frustradas ou manipuladoras tenha mais força sobre meus dias. Que eu seja guiado por intuição clara, por lucidez serena, por decisões inspiradas. Que tudo aquilo que me cerca agora esteja alinhado com o bem. Que as vozes que falavam contra mim, mesmo em silêncio, se calem. Que os olhos que vigiavam minha vida com desejo de ver meu tropeço, se desviem. Que a presença de Deus, acessada pela fé e sustentada por vossa intercessão, permaneça como escudo vivo. Que o que era estranho se vá. Que o que era peso se desfaça. Que o que não era meu se distancie. Que a paz que não depende do mundo me acompanhe daqui em diante, como sinal de que toda influência negativa já não tem mais domínio sobre nada que me pertence. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.